auditório querido. Viola, minha viola. Eita, programa que eu gosto. Eu quero começar o programa de hoje rendendo uma pequena homenagem. Pequena, porque o artista é grande demais. Olhem só que convidados queridos que vieram homenageá-lo também. Ao meu lado direito, Mariângela Zan. E nosso sanfoneiro feliz de Ribeirão Preto, Fioravante. Ao meu lado esquerdo, meus também queridíssimos Mococa e Paraíso. E essa boneca maravilhosa, Giovana. Linda, linda, linda. Ai, filha do Paraíso. Mário João Zandomenegui. Mário Zan, o soberano da canção popular na sanfona. Ele nasceu em Veneza e foi o sanfoneiro italiano que se tornou um dos artistas brasileiros mais genuínos. Dono absoluto de grandes composições, acumulando gravações com mais de 200 intérpretes em muitos lugares do mundo. Sem dúvida nenhuma, um dos grandes compositores populares do século XX. Tá bom? Ou vocês querem mais? Eu vou até me sentar, porque a bela história é grande. Vamos aplaudir Mário Zan. Vamos começar com música instrumental, a qual ele sempre fez, e depois mais histórias do velho companheiro Mário Zan. O que você quer fazer de Mário Zan, Fioravante? É com muito orgulho que eu estou aqui para homenagear o Mário, que foi um grande amigo meu. Vou tocar o Bicho Carpinteiro. Oh, tá bom, tá bom. We'll be right back.
Obrigada, Fioravante. Ai, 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 obrigada pela presença e fique com a gente por obrigado, aqui, obrigado, prazer bom? É todo meu. E você, Mariângela, vamos falar do velho e bom Mariozão um pouquinho? Com todo prazer, Inesita, vamos sim. Amigo e companheiro com uma discografia de mais de 300 discos, mais de 1000 músicas, meu Deus. Vamos cantar? Vamos cantar a Charlanda? Já? Então, vamos embora. Daqui a pouco a gente fala mais, Mariozão. Então, gente, quem quiser cantar comigo a Charlanda, vamos embora. Fioravante e o Regional do Tico Tico. Lá vai uma chalana, bem longe se vai, riscando o remanso do rio Paraguai. Ó, chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Essas águas tão serenas vai levando meu amor. Minha dor, essas águas tão serenas vai levando meu amor. E aí? E assim ele se foi, nem de mim se despediu. A chalana vai sumindo na curva lá do rio. E se ele vai magoado, eu pensei que tem razão. Fui ingrata, eu feri o seu meigo coração. E assim ele se foi, nem de mim se despediu. A chalana vai sumindo na curva lá do rio. E se ele vai magoado, eu pensei que tem razão. Fui ingrata, eu feri o seu meigo coração. Lá vai uma chalana, bem longe se vai, riscando o remanso do rio Paraguai. Ó, chalana, sem querer, tu aumentas minha dor. Essas águas tão serenas vai levando meu amor. Ó, chalana, sem querer, águas tão serenas vai levando meu amor. E assim ele se foi, nem de mim se despediu. A chalana vai sumindo na curva lá do rio. E se ele vai magoado, eu pensei que tem razão. Fui ingrata, eu feri o seu meigo coração. E assim ele se foi, nem de mim se despediu. A chalana vai sumindo na curva lá do rio. E se ele vai magoando, eu bem sei que tem razão. Fui ingrata, eu feri o seu meigo coração. Chalana! Obrigada, querida. Eu que agradeço, Inesita. Eu tô tremendo, emocionada em cantar a música do meu pai aqui pela primeira vez sem ele.
Mas eu tô tendo carinho aqui do público, tô muito contente. E vamos conversar um pouquinho sobre o Mário José aqui, que tem muita história para contar, né, Inesita? Muita história bonita. Isso mesmo. Ótimo. Daqui a pouco vamos falar mais do maior solista de festas juninas de todos os tempos, Mário José. Até já, Brasil. Caravana de Mogi das Cruzes. Oi. Gente boa. E a caravana de Santa Rita do Passa Quatro. E a caravana de São João da Boa Vista. Estamos falando de Mário José, o querido amigo, o italiano que desde 1924, no Brasil, conquistou o maior carinho do povo brasileiro. E olhem só os convidados. Mariângela José. O sanfoneiro feliz, Fioravante. Mococa e Paraíso. E a pequena e querida Giovana. Maravilha. Mococa e Paraíso, vamos com vocês dois agora? Vamos, gente. Que delícia, Paraíso. Sua filha Giovana é uma graça. E vai nos graça. Ajudar também. Ah, ela vai cantar também. Você vai ajudar o pai e o Mococa? Vai cantar junto? Vai? Ah, é. Ótimo. Mais nova contratada nossa. Que bom. Vocês cantam com muita competência uma música de Zan da década de 40. O sucesso da música é tão grande que vazou fronteiras, América Latina, Estados Unidos, Portugal, França, Alemanha, China, Japão, etc, etc. A música chama-se Nova Flor, mais conhecida como Os Homens Não Devem Chorar. Quando te perdi, não compreendi tua ingratidão. Fiquei a cismar, sem me conformar com a solidão. A nossa casinha na beira da linha tão triste ficou. Só o teu perfume fazendo ciúme foi o que restou. Teu procedimento me fez infeliz, deixando em meu peito uma cicatriz. Ao te ver de braços com um outro amor, não sei como pude suportar a dor. Eu sei que um homem não deve chorar por uma mulher me abandonar. Mas acreditando nos carinhos teus, com o desengano, quem chorou fui eu. Hoje faz um ano engano e a solidão tiveram um fim ao chegar.
chegar pra mim nova ilusão. No jardim do amor, uma nova flor veio florescer, trazendo bonança e nova esperança para o meu viver. Dizem que há males que vêm para bem, um amor se vai, outro logo vem. Como não há mal que não tenha fim, o que me fizesse foi o bem pra mim. Não venho pedir, não venho implorar, venho aqui somente para lhe contar que não interessa mais o teu amor, pois tenho comigo uma nova flor. Dizem que nas sombras não deve chorar por um namorã que apagado mal, perolho não pude, consigo ir brilhando, zelando nos ovos, depois a chorar. Outra vez. Dizem que los hombres não deve chorar por um namorã que apagado mal, perolho não pude, consigo ir brilhando, zelando nos ovos, depois a chorar. Outra vez. Dizem que os homens não devem chorar por uma mulher que apaga do mar. Pelo eu não pude, por se terminando, se mandamos ovos, depois a chorar. Que bela interpretação! Que grande surpresa, menininha linda! Vamos todos nós assistir o nosso querido e velho amigo Mário Zan agora. Thank you.
Que gostoso receber Mário Zan, hein, gente? Ai, ai. É, agora há pouco você disse que estava muito emocionado, deve estar mais agora. Mas quando fala em Mário Zan, me emociona porque todos os domingos de manhã eu ia na casa dele e ele, como italiano, fazia aquela macarronada. Sabe que hora ele põe o molho para curtir? 8 horas da manhã para meio-dia tá pronto. É ou não é, Maria? É isso mesmo. E que, 200 quilos de macarrão ele comia sozinho. É. Ah, o Mário era bom no garfo. Era danado. Comia até lá para terça-feira, né? É verdade, não é? É verdade, sim. Vai molho comer macarrão assim, nem em casa. Dá uma saudade ver assim, agora né? Agora tá comendo macarrão lá no céu. É. Isso. Verdade. Aí, Marão. É. Olha, mas eu... Mário Zan falando. Festa junina quer dizer Mário Zan, né? É verdade. Deve estar lá em cima. Deve estar lá em cima, muito contente. Maravilha. Eu estou muito contente de estar aqui, prestando essa homenagem hoje ao meu pai Mário Zan, porque foi a primeira grande homenagem assim, a ele. Eu só tenho a agradecer a você, Inesita, ao Rivaldo, ao Pedro e todo o pessoal aqui do Viola Minha Viola. Tá prestando essa homenagem, vocês estão prestando essa homenagem tão bonita ao grande Mário Zan. Olha, Giovana, não quer mandar um beijinho ali pra titia Marlene? Olha lá. Olha lá, Marlene tá. Marlene Fortuna, aqui no auditório. Obrigada pela presença. Falamos de um artista, Mário Zan, que aos 6 anos. Convenceu seu pai a lhe comprar uma pequena sanfona e que compôs lindas canções que nunca cairão de moda, pois elas não têm época, são eternas. Um beijo enorme, Mário Zan, e todos que estiveram conosco nesta singela homenagem. Maria Ângela Zan, muito Mococa obrigada. Paraíso, obrigado. Fioravante, Giovana, minha e princesinha. Todos os outros. Posso te interromper um minutinho, Inesita? Posso te interromper um minutinho? Claro. Esse DVD está sendo lançado agora, para que câmera eu posso mostrar para essa? Ele está contando um pouquinho, é o ensaio aqui da TV Cultura, meu pai fez em 2005. Então tá com... ele mesmo conta a vida dele, toca os maiores sucessos. E tá muito bonito, tá nas lojas de todo o Brasil. Ele jamais será esquecido. Com certeza. Jamais. E essa é uma homenagem dos filhos para ele também, que os filhos muito se reuniram. Bom. Vamos fazer uma homenagem pro nosso pai, vamos. Então vamos lançar o DVD, pedir autorização aqui pra TV Cultura. E lançar o DVD do ensaio, que foi tão bonito. Fizeram muito bem. Ah, isso, obrigada. Daqui a pouquinho, vamos falar da cidade dos crepúsculos maravilhosos, São João da Boa Vista. E alguns de seus grandes artistas. Até já, Brasil. Agora para a cidade dos crepúsculos maravilhosos. Tudo começou em 24 de junho de 1824. Estou falando de São João da Boa Vista. Oh, cidade querida! Localizada às margens da Serra da Mantiqueira e com a vocação turística voltada à preservação do rio Jaguari, que nasce no interior de Minas Gerais e corta essa bela cidade. Ela faz divisa com o sul de Minas, muito próxima a Poços de Caldas, onde as culturas paulistas e mineiras se encontram. São João da Boa Vista faz parte de um Brasil bastante rico em cultura. E eu quero apresentar um de seus grandes artistas agora. Ele é caipira com fama de violeiro caminhante e que recheia suas violas com o guiso da cascavel. Acha até que...
que ele faz pacto com o capeta, viu? Vinícius Alves! Eu vou fazer uma música agora aqui, que até tem uma história engraçada, essa história de capeta. Certo dia eu estava andando na estrada lá da minha região, e a estrada da Serra da Paulista, e eu entrei numa quebrada direita chamada, uma serra vizinha chamada Serra do Padre, e eu parei num determinado local assim, porque vinha vindo um senhor de frente, e esse senhor olhou para mim, mas eu não consegui enxergar os olhos dele. Ele pediu para que eu fizesse um devorteio violado, que é para o morte aquietar os seus pecados. Vamos fazer o devorteio violado. História de diabo aí, hein? Vá de reto, Satanás. Deus me livre. Que coisa bonita. Uma viola quente desse jeito, Vinícius. Que prazer tê-lo hoje no viola. Exito, prazer é tudo nosso. A gente sempre fica emocionado e sempre fica grande estando nesse programa, estando perto de você. Muito obrigado. De todo esse povo. Muito obrigado por estar aqui. E eu quero aproveitar e falar do meu amigo, companheiro dos tempos bons e dos tempos difíceis, que é o Davis de Souza, que está hoje acompanhando aqui a gente. Eu estou vendo se eu enxergo o Guizinho aí dentro. Ah,
Ah, tem mesmo, tem mesmo. Eu também tenho na minha viola. E sabe quem me deu? Minha saudosa e querida amiga Helena Meirelles. Ah, é de tirar o chapéu mesmo. Saudade dela, viu? Agora me conte, como vai São João da Boa Vista e suas andanças por esse Brasil afora? Olha, São João é uma cidade que eu sou suspeito falar. É a cidade que eu nasci, a cidade que eu amo. E é sempre bom poder estar falando de São João assim, fora das mediações do município. E eu estou procurando sempre percorrer os caminhos aí, levando a viola caipira, procurando levar as afinações, procurar ensinar a turma a tocar e aprender também, principalmente. Beleza. Parabéns, querido. Vamos fazer mais uma? Vamos lá. Então, vamos fazer. Lá.
Pirabão de São João da Boa Vista, né, gente? Obrigada pela presença, Vinícius. Muito obrigada. Já, já, mais São João da Boa Vista para todo o Brasil. Vocês vão adorar. Vamos novamente a São João da Boa Vista agora. Olhem que palco bonito. É a banda Dona Gabriela, de nossa querida São João. Criada em 1938 por Dona Gabriela, personagem emérita da vida cultural da cidade, incentivadora de todo tipo de manifestações culturais, hoje é banda municipal e dirigida pelo maestro Márcio Pereira. Que bom tê-los também representando São João, maestro. Nós é que estamos muito honrados de estar pela primeira vez aqui no seu programa. O único programa que divulga essa nossa cultura. A gente está muito honrado de estar aqui no seu programa, ao seu lado, e podendo divulgar para o Brasil inteiro o que a gente já divulga na nossa cidade aos domingos, que é o nosso famoso baile na praça. A banda toca todos os domingos na praça, as pessoas dançam, tem uma pista de dança, as famílias vão para a praça, isso popularizou, esse baile popularizou muito a nossa apresentação. Então as famílias vão para a praça, todo mundo dança, todo mundo se diverte muito lá na praça. Então é um prazer para a gente poder estar divulgando isso para o Brasil inteiro, para todo mundo saber que na nossa cidade existe esse espaço. É muito bonito isso. Muito bom e muito bonito. Parabéns. Muito obrigado. Parabéns. É um resgate de uma antiga tradição que continua atual e atrai dançarinos de todas as idades. Aliás, agradeço a presença de Renato e Thelma Corulli. Esses dois que tanto têm feito pela cidade de São João da Boa Vista. Maestro, tem casais que dançam toda semana na praça, né? Pois é, Inesita, nós temos muitos casais. Todas as famílias vão e dançam, eles gostam, gostam muito. As pessoas dançam e se divertem na praça. E nós trouxemos aqui hoje para fazer uma demonstração de como funciona o nosso baile, dois casais, o Paulo e a Marina e o Vitor e a Benedita. Vamos dançar, então? Entrem, casais queridos. O palco é de vocês, gente querida.
É a banda Dona Gabriela, corporação musical que há 69 anos é referência aos sanjoanenses para seus passeios aos domingos à noite na praça da cidade. Ei, gente feliz, hein? Parabéns! Banda musical Dona Gabriela de São João da Boa Vista, cidade dos crepúsculos maravilhosos. Obrigada, maestro. Queridos músicos, queridos casais, e agora quero homenagear também uma grande artista de São João da Boa Vista, que já não está mais entre nós, mas foi grande demais. Dona Edivina de Andrade. Edivina de Andrade, por você ter desistido. Obrigada, São João da Boa Vista, por tanta cultura. Obrigada, Brasil, pela grande, amável audiência. Fiquem com Deus e que Ele abençoe todos nós. Até já, gente querida.
A história de consagrados atletas do mundo esportivo em grandes momentos do esporte. Amanhã, 11 da manhã. Utilize, sempre que possível, as duas faces da folha de papel. Evite o desperdício.